Oi, gente, está no ar o programa Tudo Mais. Dia lindo aqui no Rio de Janeiro. E é lógico, nós viemos hoje gravar um programa especialmente para você. Programa hoje com André Valadão. Vamos participar de uma coletiva de imprensa e depois ele vai dar uma exclusiva para gente. Lógico, gente, nós somos o Tudo Mais da Rede Boas Novas. Você vai amar. Não saia daí. Vamos subir? Então vem comigo. Gente, eu estou aqui com ele, André Valadão, querido. Muito bom, que prazer. Prazer, aqui no Rio são dois beijinhos. Dois beijinhos, dois beijinhos. Minas é um, Mineiros, né, economiza até no beijo. Finalmente a gente conseguiu gravar esse programa, né? Nossa, eu já estava quase pegando um avião e ir lá para BH gravar com você. Pode ir também, não tem problema, gravo outro. Ai, que bom, então o próximo Tudo Mais eu vou para BH, vamos vai lá, ser Naná e BH. Isso aí, comendo Naná e BH, já combinou, comendo pão de queijo, café com leite. Ai, que delícia. Assim. Quando eu vou em BH... quando eu vou, não, só fui uma vez lá. Quando você foi? Quando eu fui, o meu marido me levou num restaurante maravilhoso, Chapuri, não é coisa de crente? É coisa de crente. É um restaurante de crente, não é? É maravilhoso, comida mineira, gente, você que não conhece, a Naná vai levar você lá um dia. Eu vou levar vocês lá, gente, é maravilhoso, e se prepare que você vai engordar 5 quilos, só em um dia. É verdade. André, a gente quer saber tudo da sua vida. Eu acho assim, o Brasil inteiro já conhece um pouco da sua história, né? Sua família respeitada, né? Conhecida pelo povo de Deus, pelos adoradores. Vocês são referenciais para a nossa geração. A gente quer saber hoje um pouco do André Valadão. Quem que é André Valadão quando ele não está cantando, quando ele não está adorando, quando ele não está adorando? Assim, o que você gosta de fazer na sua casa? Então a gente vai conversar um pouco sobre isso. Olha aí, hein? Comprometedor esse programa. Comprometedor. Porque a gente quer saber tudo de André Valadão. Vamos lá. Vamos aqui lá. A gente pergunta vamos tudo. Lá. Talvez você nunca mais compre meus discos. André, como que você começou a cantar? Nós sabemos que você nasceu num lar evangélico, uhum. né? O seu pai é pastor. Uhum. Mas como que você descobriu que você queria ser cantor? Olha, eu sou quarta geração, na verdade, de evangélicos na minha família. Meu bisavô era pastor, presbiteriano. Então, desde o meu bisavô, a gente tem essa linhagem da bênção, essa linhagem de uma vida frutífera em Deus. Eu, com 8 anos de idade, eu já compunha, já tocava, Deus me dava músicas, eu tinha experiências na minha infância com Deus, com o Espírito Santo, e vivi minha vida como qualquer outra criança, adolescente, entreguei a Deus muitas das minhas férias, onde eu fui missionário com o Jocum, entregando minhas férias de verão, mas tive minha vida normal também na minha adolescência, como todo mundo tem. Mas com 19 anos eu fiz a minha entrega total a Deus, ministerialmente, dizendo mesmo para o Senhor que era tempo de viver como um homem no ministério. Nunca mais olhei para trás, estou aqui até hoje, e essa é a minha vida, assim. E a música na minha vida sempre foi realidade. Tudo que eu sempre faço vira música, seja para zoar as pessoas, seja um momento de alegria, momento de tristeza, sempre vira música. Minha vida é música. Então, ela sempre fez parte, desde a infância. E ela veio a florescer mais com a realidade do Diante do Trono. Que nós nunca pretendemos que o Diante do Trono fosse o que é, se tornasse o que se tornou. Era uma banda da igreja local, fizemos CD para levantar fundos para mandar um missionário para a Índia. E foi isso tudo. E ali, as músicas que eu também ia compondo, a Ana Paula querendo as músicas, o grupo querendo cantar as minhas músicas, a gente viu que era muita música. Então era pra era gravar. Muita coisa boa, né? É. Aí era muito conteúdo bom para ser colocado de lado. Isso. Né? Então, Deus foi dando isso. E, então, foi uma coisa muito de quem eu sou mesmo, sabe? Assim, o que eu gosto do que eu faço é que não é um personagem, é como eu sou, eu estou aqui agora com você, eu posso estar em cima de um púlpito, posso estar em casa, num restaurante, onde for, é a minha vida mesmo, assim, eu louvo a Deus por ter conseguido isso, assim, na minha caminhada com o Senhor. Já que você falou do Diante do Trono, eu quero deixar aqui um testemunho que eu tenho de vida. Eu não nasci num lar evangélico, e eu morava nos Estados Unidos, morei lá 13 anos em Boston, e não conhecia Jesus. E uma das primeiras músicas que eu senti a presença de Deus foi escutando Diante do Trono. Glória a Deus, e eu me lembro que lá na minha igreja vendia muitos DVDs da igreja, da Lagoinha. Isso. E eu falava assim para todo mundo, meu sonho nessa igreja. Ai,
emociono em falar, porque eu sentia muito a presença de Deus naqueles DVDs, sabe? Os maiores pastores do Brasil pregando. E eu tive a oportunidade de ir lá na Lagoinha. O meu esposo participou do programa Sexta Fora. Sim, sim. E quando eu entrei lá dentro, eu senti tanto a glória de Deus. Quando eu olhei aquelas bandeirinhas, mesma maneira que eu via no DVD, eu falei, Senhor, que igreja abençoada. A Tua glória está aqui. E eu agradeci ao Senhor por ter pisado naquela igreja, porque a gente vê a unção do Senhor na vida de vocês, na vida de toda a sua família. E é isso é algo que eu vou levar toda a minha vida. Eu lembrando, quando eu tinha 13 anos, recém-convertida, colocando o CDzinho diante do trono, não sabia nem orar direito. Mas eu orava junto com as músicas, mas Deus já estava trabalhando. Então, vocês fizeram parte do meu início, né, da minha caminhada com o Senhor. Glória a Deus. A minha irmã falou, Nayane, conta pra ele o nosso testemunho, amém, né? Eu tô sendo edificado, porque é muito bacana. Viu? Não tô aqui pra abençoar você, não. Já tô sendo abençoada aqui. Viu? Amém. Voltando um pouco pra sua infância. Uhum. Você cresceu no meio de duas meninas. Uhum. Como que é assim? Como que foi essa infância? Meu poder de influência é muito grande. Elas comigo eram mais meninos do que meninas. Sério? Ah, sim. Eu não me lembro de brincar de boneca com as minhas meninas, mas eu lembro delas brincando de bola também. Que legal. Assim, a gente, não que eu não brincasse com elas, estivesse com elas, mas realmente, assim, elas sempre foram muito minhas companheiras, né? Tanto a Ana quanto a Mariana. A Mariana mais até. A gente sempre brincou muito. Você é o do meio? Eu sou do meio. A Ana Paula é mais velha. Uhum. A Ana Paula tem 18, eu tenho 17, a Mariana tem 11. Então, a gente sempre brincou muito junto. Sempre fomos muito envolvidos juntos na adolescência também. E foi sempre muito legal. Nós três como irmãos. Tivemos outros dois irmãos que um chegou a nascer e o Senhor o levou. O outro quase nasceu e o Senhor também o levou, que foi o Lucas e a Maria Renata. O Lucas era para ser um ano mais novo que eu, e a Maria Renata é 3 anos mais nova que eu, e vamos conhecê-las no céu, com certeza. Mas tivemos uma adolescência muito legal. Que bacana. É legal, né, ver do jeito que Deus trabalha. Você e as suas duas irmãs, todos vocês envolvidos na obra, todos vocês referenciais para a nossa geração, todos vocês com unção de Deus. Então é muito bacana ver você hoje sendo o sucessor do seu pai, né? Que isso já é notório, né? Na igreja, pastoreando ali junto com seu pai. Ana Paula na liderança, né, do Diante do Trono. A sua irmã com um lindo trabalho aqui no Rio de Janeiro. Nossa, que igreja, mas gente, sério, eu não posso, meu pastor não pode ver essa gravação não, mas eu falo assim, gente, se eu tivesse Niterói, seria a mesa dessa igreja, que igreja bacana, igreja, muito é muito legal, então...